Assalamu alaikum, welcome back, ni hao, ni jaz, dobrodošli nazad. So yes, more emulation test here using the ROG 5 16GB RAM model, 888 Qualcomm chip. I'll be using also IPGAP PG9099, you'll have the buying links in description, and all the supported products, smartphones and gamepads that I personally suggest or use for my videos. Trabalhou bem com o companheiro. Para o homem que está livre. Caprichou no passe. Marcelo. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Do Dracena. Henrique. Bem posicionado, como sempre. Do Dracena. Henrique. Olha, a sensação que eu tenho é que não era bem isso que ele queria fazer, não. A bola flui nos seus pés. Ele nem dominou direito, a pressão já chegou forte. E lança a batida! Quase! Eu já vi coisas piores na vida. Henrique. Levantou bem no Reglaria. O goleiro foi muito corajoso. Aí você viu ali no detalhe os dois jogadores que apareciam livre para tentar puxar o contra-ataque. Passamos a marca dos 15 minutos. Versão do jogo, bem ao estilo deles. Fez uma bela jogada. A bola vai tentar entrar na área. Passou pela direita do gol. Isso é que é pegar na veia. Uma bela tentativa. Não, desse jeito a bola não vai chegar lá não, meu Deus. Então Edu Dracena. Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. Está tentando resolver tudo sozinho. Vai tomar a falta já já. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. Vai tentar botar essa bola aí no meio da área. Tem que caprichar. Defende e manda a bola para a linha do fundo. Jogou na área. E aí, tá esperando o quê? Vai chutar ou não? A defesa está muito atenta. Assim, não vão conseguir a penetração. Será que agora ele tem a chance de fazer? Boa chance! Mas...
enjoying this video. Let's go.